Tinha o baixinho do Marcinho, mas... Corre, tem que subir. Corre. Vai depois ficar. De novo? Corre, fica, vai, não, vai, né? Não acredito. É. Pô, outro dia foi uma. Você vai, hein? É uma puxilha, né? Vai levar o Mac? Opa! Só tem uma coisa, você tem que vou falar com o Ari, manda vir dois selos de selo da governador. Ali é a tomada de acoplamento, então dá uns pinguinhos de óleo, mas isso aí não tá em nível crítico, porque tá controlando. Tá certo. Só sempre observar o nível do óleo de manhã, né? E após o voo, sempre olhar, tá. O resto tá tudo 100%. Só.